mais um show, menino, do Paulo Tommy Swing. Eu vou mostrar a galera, menino. Vou mostrar aqui. Bora, menino, bora. Vou voltar atrás de novo. Quero recuperar o amor que eu perdi. Mas a galera aqui é demais. Todos os sacrifícios é pouco. Menino, fala pra cá. Por aí, DJ. Gente, deixa eu pedir mostrou, o pessoal que tá aqui no, nesse apartamento, por gentileza, para desocupar o espaço, porque esse prédio ele tá embargado pela Defesa Civil com risco de desabamento, tá bom? Ele tá em ruínas e a qualquer momento ele pode desabar. E se ele desabar com vocês em cima, vai ser uma tragédia, vai acabar com a festa. Então a gente pede pro bem de vocês, tá bom? É, para o pessoal deixar esse prédio, porque a qualquer momento ele pode desabar, ele tá embargado pela Defesa Civil. E quem estiver em cima dele corre risco de vida, porque a qualquer momento ele pode desabar. Então a gente quer pedir a compreensão do pessoal para o bem próprio de vocês, tá bom? E pra a diversão de todos, né? Pra não estragar a festa, né? Vai, DJ, pra cima, DJ, o som, DJ. Tudo sabe, meu amigo Vanildo. Cicatinga, o sonho dele tem sua empresa de decorações, concorrendo ao título de garoto Fest Barra 2018, Matheus Araújo da Silva. Uma salva de palmas. Que estão sendo julgados pelos jurados é o quesito beleza, simpatia, desenvoltura e postura. Patrocinadora oficial do desfile para a escolha do garoto. Vai que ela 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 vai